Whenever it's early twilight, I watch till a star breaks through. Well, funny, it's not a star I see, it's always you. Woke up in the morning and I'm counting all my blessings. Looking up at you, I see it all coming together. Billion things on my mind. Just take it one day at a time. Okay, I couldn't be better. Feeling bulletproof, it's like I'm ready for whatever. Since I've been with you and everything is going crazy, trust me, baby, I'ma be alright. Yeah, yeah, cause I know that I'm where I wanna be, right where I wanna be, love. I'm where I wanna be, right where I wanna be, love. And it feels so good the first time. You don't even need it next time. Because I'm where I wanna be, right where I wanna be, love. Yeah, okay, open up my eyes, I see you from a new perspective. I take all my failures and I turn them into lessons. Starting to realize I've been on borrowed time. Changing like the weather. Since we've been together, everything is getting better. All I need is you. And when the world is going crazy, trust me, baby, we gon' be alright. Yeah, yeah. Cause I know that I'm where I wanna be, right where I wanna be, loved. Yeah, yeah. I'm where I wanna be, right where I wanna be, loved. And it feels so good the first time. Said I only want you, only want you. When we woke up, you were gone. It was obvious. You only came through cause you had nothing to do. When we woke up, you were gone. You said you'd never ever let me go, but you just didn't wanna be alone. Sometimes it's better to be lonely than to fuck up somebody. You just didn't wanna be alone. You just didn't wanna be alone. I called you up cause I had nothing to do. I was a little confused when you picked up and said hello. It's obvious you're not looking for love, looking for love. But a night with you is just enough. And now I never wanna let you go, cause I know what it's like to be alone. I know it's better to be lonely than to fuck up somebody. I don't really wanna be alone. You just didn't wanna be alone. Pronto. Hey galera, tudo bem com vocês? Eu espero que seja porque aqui tá tudo ótimo. Se você é novo aqui no canal, meu nome é Beatriz e bem-vindos a mais um vídeo do Rei Bia.
O vídeo de hoje, como vocês já perceberam aí pelo título, pela thumb, por tudo, é um grande vlogão da minha primeira semana de aula. Minhas aulas estão voltando essa semana, semana dia 22 de fevereiro, e como todo semestre, é um Deus nos acuda. Então eu vou levar vocês pra me acompanharem nessa doideira que é esse semestre, que vai ser esse semestre, né? E aí provavelmente vou estar mais perdida nessa semana, porque é adaptação e tudo mais. E como vocês viram aí, no sábado, antes de começar minhas aulas, eu resolvi atender os e-mails, os mil e-mails que tinham na minha caixa de entrada. As professoras ficaram doidas e começaram a mandar muitos e-mails antes de começar a aula, tipo, uma semana antes, e eu tava tipo, queridas, deixa eu curtir minha última semana de férias. Então, eu deixei tudo pro sábado. Vi todos os e-mails, entrei em todos os classrooms que eu tinha que entrar. Li já alguns textos que usaremos em aula essa semana. Assisti uma aula, uma videoaula pré-gravada, que também já estava disponível. E bora pra essa semana. Hoje de manhã tive terapia, limpei quarto. Não gravei isso pra vocês porque... sei, né? Acho que eu não pensei em gravar. E aí agora, vocês estão vendo que eu tô emperectada aqui, acabei de escrever um roteiro de vídeo, na verdade eu já deveria ter escrito antes, porque eu vou o quê? Gravar. Epa, virou aqui. Vou gravar, dá pra ver pela ring light, né? Então, é isso que eu vou fazer agora, já tá na hora do almoço, já tô morrendo de fome, é 1 hora da tarde, eu não comi ainda. Mas eu vou gravar porque eu quero dar uma avançada na edição desse vídeo. É o vídeo do shampoo e do condicionador em barra da Bobbi, Bars Over Bottles. E faz tempo que eu tô pra fazer essa resenha, eles estão aqui, o restinho deles parado aqui. Inclusive, quando você estiver assistindo esse vídeo, já vai estar no canal, vou deixar nos cards pra vocês. Então, vamos aí me acompanhar nessa semana. Hoje é segunda-feira, né? Falei. De tarde eu não tenho aula. Na verdade, eu já tive uma crise. Vamos lá, vou contar minha crise. É um vlog, gente, eu posso falar, né? Não interessa se esse vlog for longo. Essa é a intenção. Ontem à noite, domingo, depois da indicação de Carol com K ao paredão, eu fui falar com um amigo meu da faculdade que tá fazendo o mesmo estágio que eu. Aliás, gente, teremos estágio esse semestre. Vai ser online. E vai ser carga horária dobrada, porque a gente perdeu 1 ano inteiro de estágio obrigatório ano passado. Então agora eles vão compensar esse 1 ano em 6 meses. Aí fui falar com ele e ele falou assim, que tinha, no meio da conversa, falou que hoje tinha reunião do estágio, 8:30 da manhã até a meio-dia. Eu falei, quê? Que eu achei que era sexta-feira. Tipo assim, gente, no sábado eu sentei pra abrir todos os e-mails. Eu peguei o meu planner, eu escrevi toda a minha rotina, escrevi todos os horários de aulas. E pra mim, essa reunião é sexta-feira. E ele falou que era hoje, eu falei, meu Deus, não pode ser. E aí todo mundo já tinha ido dormir, tipo, da galera da minha turma, né? Todo mundo já tinha ido dormir, não tinha como eu falar com ninguém. Aí eu já acordei cedo, mandei mensagem pra professora com a cara no chão, porque eu achei que eu tinha entendido errado, né? Porque pra mim era sexta-feira. E aí eu falei, eu não vou faltar na minha terapia, que é das 8 às 9, né? E aí ela falou, sua turma é na sexta. Então eu tive uma mini crise e o semestre nem começou. Hoje tenho aula às 4, das 4 às 6 da tarde, uma aula de genética. E pra mim é uma grande incógnita, porque eu não recebi nenhum e-mail da professora, ou professor, não sei. Confesso que eu agradeço, porque respeitou o nosso tempo de férias, que foi até ontem. Mas ao mesmo tempo tô perdida, né? Não sei onde achar link de aula, não sei qual é o material, não sei, não sei. Mas vamos lá, vou gravar o vídeo. Brothers, one day we gon' make it. We just gotta grind for that paycheck. Mama told me one day I'll be famous. Remember when she used to say she hated us. That ended with life when I say shit. Now I'm inside all them people's playlists. So one day I'll be stomping on them stages. But right now we just dancing in the basement. Right inside the basement. Said it's 4 a.m. still with wavy tweaking bases. Learn this shit ourselves on my own time. I made shifts. Shooting for the moon, gon' turn this Honda to a spaceship. Shorty won't fuck with me. I just won't get some rain and sleep. Shit, low free, yeah. Say what I want, then I get what I want. It's too easy, yeah. Baby, you know I'm a G. I gotta double them C's. She wanna put it on me.
Meu Jesus do céu, perdi a hora editando o vídeo. Turn anxiety to diamonds. Demons make it harder, close my eyelids. Told my brothers one day we gon' make it. We just gotta grind for that paycheck. Mama told me one day I'll be famous. Remember when she used to say she hated this. Back then it would die when I say shit. Now I'm inside all them people's playlists. One day I'll be stomping on them stages. Right now we just dancing in the basement. Fuck that, when I get that paper, I'm gon' keep a strap. Fuck you, I can't let nobody go and take my stacks. Bitch, you suspect, you can go and sell my nutsack. I can't look back, cause you know I'd be above that. I like bitches, yeah, that like bitches, yeah. Put a spell on me. Acabou a aula. Ela durou só uma hora hoje, que era como eu previa, né? Era só alguns recados, explicar como vai funcionar, explicar trabalho, prova, blá, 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 blá. Mas tem aulas que são gravadas e que eu vou precisar assistir. Eu tenho duas aulas inteiras pra assistir no dia de hoje. Mas eu vou terminar de editar, aproveitar que eu tô no pique da edição, que eu já tava antes dessa videochamada. Vou terminar de editar. E aí depois eu vou tomar um banho e vou assistir essas aulas aí, menino, que se acumular, daí lascou. What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something that made you mad. Wishing that I could call you. Sorry, my service bad. My bad. When I wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. Cause all I want is you. Pra aguentar até o final do dia pra eu lavar. E eu vou descer pra tomar café, tipo, pegar o café e trazer aqui pra minha escrivaninha. Porque eu queria assistir aquela segunda aula que eu mostrei pra vocês. Assisti uma ontem, queria assistir a outra. Porque 10 horas eu tenho outra aula e agora já são quase 9 horas. Então eu preciso acelerar isso daí. Realmente,
deu tempo de terminar. Essa aula começou outra. Eu não aguento mais. A few moments later. Estou de volta. Nem filmei pra vocês. Eu tive a reunião de monografia logo depois do almoço. Eu não sei se eu filmei. Acho que não, porque eu liguei a câmera, né? Eu tive uma reunião pra falar da monografia, né? Supervisão e tudo mais. Logo depois eu terminei de assistir o que faltava da aula lá gravada, que eu falei pra vocês, de genética. E aí eu fiz os roteiros pro estudo, assim, tipo, meio que recapitulando cada aula. E aí, cada aula tem meio que um quiz pra você fazer, pra contar a presença, entendeu? Como não é obrigado estar lá online, eles fazem isso pra contar a presença e um deles conta a nota também. E aí eu já fiz isso pra me livrar. Não quero mais pensar nisso até semana que vem, quando eu tiver aula de novo. Eu tô muito cansada. Nossa senhora, eu tô muito cansada. Eu vou fazer o cronograma capilar, meninas. Eu coloquei essa trança aqui, porque o meu cabelo tá sujo. Por isso, não é uma graça não, não é pra ficar bonitinha não. É porque tá sujo mesmo. Então eu vou lavar, vou fazer hidratação. Uma hidratação hoje, né? Ó, esse é o planner da pessoa que tá cumprindo. Olha, eu fiz tudo que me propus ontem. Falta só o cronograma hoje e ler um pouquinho, que é um hábito que eu quero fazer todos os dias. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up. Cause you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. My heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. Outros determinantes, não só esse viés da aprendizagem de conteúdo. Né? Imagine I walk through your doorway. Imagine skipping all the foreplay. Imagine all the stars in one place. Cause you really make me wanna fly. Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. Tempo de aparecer agora, que já acabou minha aula. Já são, acho que 15 para meio-dia. Hoje eu acordei com a energia um pouquinho mais baixa. Não sei se é consequência de todo o cansaço que tive segunda e terça-feira, que são os dias com mais aulas, com mais, enfim, coisa para fazer. Mas ainda bem que foi hoje que eu tive essa baixa de energia, porque eu só tive essa aula. Então, agora, um pouquinho antes do almoço, por mais que já seja quase meio-dia, eu acho que eu vou tentar fazer um exercício na esteira. Pra falar a verdade, não tô afim, mas eu sei que é importante tentar pelo menos um pouquinho por dia. E como eu tenho que gravar uma parte pro vídeo que saiu hoje, que é lavando meu cabelo, eu não queria lavar o cabelo antes de fazer exercício. Então eu vou fazer exercício agora, geralmente eu faria mais pro final da tarde, que a temperatura tá um pouco mais baixa já. Mas vai ser agora mesmo, e aí depois eu já tomo um banho, fico livre. Termino de editar, só falta um pouquinho pra terminar de editar.
acabei de editar o vídeo. Ele tá ali renderizando. E eu vou fazer a thumbnail agora. E tá chovendo, sabe? Tudo que eu queria era deitar e tirar um cochilo. Mas eu ainda tenho que mexer com a bendita da monografia. Eu só falo aqui, não pego pra mexer de fato. Mas eu vou. Oi, gente. Olha só. Atualizando vocês. O vídeo da resenha do shampoo e condicionador da Bob já tá no canal. E estava eu aqui mexendo com artigos que eu tô usando na monografia aqui, ó. E agora são 10 horas da noite já. Eu não aguento mais mexer com isso. Que amanhã é um novo dia. Hoje foi um dia de energia baixa. Plena quarta-feira, metade da semana. Não estamos nem perto de acabar a semana. Acho que eu vou ler um pouquinho, assistir BBB antes de dormir. Amanhã eu vou gravar e editar. Então vejo vocês amanhã, eu acho. A few moments later. Na verdade, acabei de mudar a ideia. Antes de ler, eu vou fazer o meu journaling. Que é uma coisa que eu não faço todos os dias. Tento não me forçar a escrever todos os dias. Eu sei que, tipo, tem gente que gosta de escrever todos os dias. Mas eu não. E hoje, como foi um dia de baixa energia e não foi tão animador, eu acho que eu vou escrever um pouquinho as coisas que estão na minha cabeça. Desabafar aqui com o meu caderninho. Eu tô com o meu travesseirinho aqui encostada. Isso quer dizer que o quê? Vou editar vídeo. E hoje de manhã eu só gravei pra vocês a hora que eu tava vibing, que eu tava curtindo as musiquinhas, que eu tava gravando música. Música não. Gravando vídeo de playlist que já está aqui no canal. No momento que você estiver assistindo esse vídeo. Então eu vou deixar aqui linkado nos cards. E agora eu vou aproveitar pra editar. E é isso. Many hours later. Pessoas, acabei de terminar de editar. Quer dizer, de editar não, na verdade eu editei. Aí fiz o upload no canal pra, tipo, já deixar pronto pra domingo. Fiz o thumbnail, fiz a descrição, o vídeo tá prontinho pra sair domingo. Então, por favor, vão lá assistir depois que acabar esse vlog aqui. É, já são quase 11 horas da noite. Acreditem se quiser. Eu vou precisar tirar essa maquiagem que eu fiz de manhã, misericórdia, minha skincare. Tomar um banho. Vou comer um negócio e vou deitar que amanhã é cedo. Eu tenho reunião de estágio, misericórdia. 8:30 da manhã até meio-dia. Acaba a semana! The next morning. Told my brothers one day we gon' make it. We just gotta grind for that paycheck. Mama told me one day I'll be famous. Remember when she used to say she hate us. That ended with life when I say shit. Now I'm inside all them people's playlists. So one day I'll be stomping on them stages. But right now we just dancing in the... Oiê, percebi que não vim explicar nada depois desse último take que vocês viram. Então eu tô aqui pra explicar. E pra terminar esse vídeo, porque eu sempre esqueço de gravar o final do vídeo. É o seguinte, quando eu tava lá na minha reuniãozinha de estágio, que vocês viram aí na sexta-feira, no final da reunião, eu comecei a sentir uma dor no meu dente. É, eu já sabia que eu tinha siso, né, tipo, os dois de cima,
Mas até então estavam lá meio que, né? Enfim, não tava dando problema, né? Aí eu comecei a sentir uma dor, aí eu tomei um remedinho pra dor, me deu sono, mas não passou a dor. Continuou aumentando a dor, aumentando, até que eu almocei, falei, não, preciso ir pro dentista, tipo, não vai ter como, preciso ir. Cheguei lá, gente, eu já tava no ápice da dor, tá? Eu não tava conseguindo pensar mais, não tava conseguindo responder ninguém. Eu comecei a chorar de dor, e porque a minha dentista tava atendendo outro paciente, então eu tive que esperar, e eu já tava com muita dor, já tava com aquela agonia ali, sabe? E aí ela já pediu pra eu ir tirando raio-x e tudo mais, e aí ela falou que não ia ter como, que eu ia ter que tirar o siso, e é isso que eu fiz. Eu acordei achando que o dia ia ser normal, que ia ser um dia tranquilo, sextou, mas acabei passando por uma cirurgia pra tirar o siso do nada, assim. E aí agora eu tô com pontos, né, não deveria nem tá falando, eu tenho que ficar uma semana quietinha, comendo coisa gelada, até tirar ponto, não sei o que, não sei o que. E os remédios, eles estão me zoando demais, os remédios pós-cirurgia, então eu já aviso que não sei se vai ter vídeo domingo, se eu conseguir me organizar pra gravar, e tiver bem pra gravar, eu vou gravar, senão a gente vai ter esse gap. E vai ter vídeo só na outra quarta. Mas, enfim, espero que vocês tenham gostado desse vlogão, que ficou enorme, mas é um vlogão, é tipo filmagens da semana inteira. Me conta aí como que tá o volta às aulas de vocês. Eu imagino que algumas pessoas já voltaram às aulas antes. Se inscreva aqui no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo com alguém que você gosta. Me siga nas redes sociais. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.